outra questão também que também me incomoda é o valor da camisa, o preço da camisa. Não é que eu conversei bastante com a Puma também para fazermos uma camisa popular, né? Que o nosso torcedor tenha condição, qualquer torcedor tenha condição de adquirir, tá? Eu não sei se eu consigo, e a Puma também, reduzir num valor que o torcedor deseja, né? Então nós estamos estudando isso, mas em contrapartida nós temos também as camisas licenciadas, que são camisas com um valor muito acessível, que o torcedor pode também, não é, adquirir. São camisas de 50, 60 reais, não é? Que esse valor nós não conseguimos fazer camisa de jogo por esse valor, sabe? Então é uma questão que me incomoda também, mas que eu não consigo resolver. A Puma não consegue resolver. Nós vamos fazer sim uma camisa mais popular, tá? Mas que eu não acredito que chegue ao valor, esses valores 50, 60 que nós temos nos produtos licenciados.